virar o Flash dentro do Roblox, cara, vai ser incrível, então se você gosta de Flash ou de Roblox aqui no canal, deixa muito like, porque eu trouxe o um Roblox aí e vocês curtiram muito, então muito obrigado pelo apoio e agora estamos aqui com Flash, cara, sério, a gente tá com vários velocistas aqui, olha o tanto de velocistas que a gente tá aqui, Oi, gente, como vocês estão, estão bem? <risos> <risos> Mano, a gente tem com o Flash, que sou eu, né? Eu tô representando Barry Allen. A gente tá aqui com o Alex representando o Kid Flash, meu queridão. Muito bonito. A gente tá com o Luizinho aqui também representando o Flash reverso. A gente tá oh. com o Renan representando o Zoom e o Bacate, o Godspeed. É, oh, e temos. Oh, e, oh, olha, oh, e temos o um velocista aqui a mais. Olha, caraca, quem é ele? Oh, é o Salavitar. o Savitar? Tá? Caraca, ah, ele tá cara. muito top, mano. Que da hora. Ah, gente, ah, Mano, olha, gente, a gente tá todas as roupinhas aqui, personalizadas. Eita, mexigaceu correndo. Mano, e a gente <laughs> pode ativar a velocidade aqui e a gente fica com a força de aceleração. Mano, olha que da hora! Essa velocidade de flash é muito ó, bem Pedro, feito. Oi. Olha o que a gente pode fazer, vem cá, fica parado. Cadê você? Tá aqui, Peraí, escala é a parede. Oh, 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 ele não. foi pra força de aceleração, o cara aqui. Cadê? Aqui, tá, Pedro, o que, aqui, que foi? Aqui. O que, o que? Ei, o que é você? Tá. tá com você, foge, gente. Corre, corre, corre. Ah, muito engraçado. Mas, mano, com essa força de aceleração, a gente pode fazer muita coisa. Gente, fica aqui perto de mim pra gente não se afastar tanto. Que... Mano, no telhado, eu... Eu, <laughs> eu aumentei minha força de aceleração no máximo, gente. A gente pode fazer várias coisas. A gente pode correr muito rápido, ó. Mano, olha o tam... a velocidade que eu tô correndo com o flash, cara. A gente pode... Subir a parede Eu já vou voltar aí, vou voltar aí, vou voltar aí, oh. gente Uou, tá, tô voltando aí, tô Parece voltando um lá planeta. Mano, é muito legal a gente Andando pela parede, cara, é muito zica, gente Caraca, eu voltei Eu acho que A minha cara? é 325, qual que é a sua? 325 eu a minha. Ah, eu acho que todo mundo é 325 326 é... 3... 328 que? 325. O abacate ah. é o mais rápido de todos, mano Então eu vou pra força Bacaque de reação agora é Eita, explodiu! O laboratório está! Nossa! Caraca. Corre! Corre, corre, corre! Explodiu! Caraca. Mano, que da hora! Cê, caraca, mano. E agora? Você que explodiu acontece o quê? É? é porque agora a gente ganhou os poderes de velocícia, igual na série, entendeu? Mas, cara, ah, muito sim. legal. Gente, eu vou lá pra força aceleração, não sei vocês, mas eu tô indo agora! Tchau! Uou! Foi! Uou, mano, que da hora! A gente tá na força de aceleração, mano. Que da hora! Será que eu aumentei meu speed indo pra lá? Deixa eu ver. 1325 325, é ah, a mesma coisa ainda. Eu ah, pensei que aumentaram. Não gostei não, não. Mas tudo bem, oh, gente. Eu vou lá pros laboratório Star e vamos lá. assim, Vamos se encontrar lá. Mano, é muito da hora, gente, quando você tira o zoom to total, mano, você fica vendo você pontinho, igual nas, nas intros, cara. Sério, muito legal. Tá, oh, gente, eu tô procurando aqui o laboratório Star. Se vocês acharem aí, vão todo mundo aí, pra ó, lá. Pedro, eu não tenho não. Eu, a a eu também não sei onde é, não. Cara. Eu tô indo... Oh, eu tô, oi, oi, oi! É, tira, é, eu sou o Pedro Allen! É, meu querido, é muito top! Pisa, Mas, eu lá, eu vou não precisa água, velocidade mano. Que top! Sério? Eu vou subir aqui um prédio uh -huh. pra ver se eu acho oh, um laboratório... Ah, tô lá no Laboratório Star, gente! Vem pra cá, vem! Sobe em prédio! Mas mano, eu, eu, eu tô aqui... É só você subir os quero. prédios aí, é uma... É um prédio totalmente diferente de todos os outros! Ele parece um cilindro com três negócios em cima, mano, muito da hora! Eu vou subir ele aqui, vou subir ele aqui. Mano, que da hora eu subindo... Ai! Vamos Nossa, já subir. eu tô subindo o eu tô subindo o prédio! Ah, eu tô aqui, eu tô aqui no Obrador Star, gente! Tem que fazer uma corrida, vamos fazer uma corrida? Enfim, todo mundo chegou aqui. Agora, a gente, vamos fazer uma corrida ali, ó. Chegando naquele painel azul, verde aqui, ó. Vem todo mundo aqui. Vem é todo mundo aqui. aqui. Todo dedos, mundo é. aqui, todo mundo aqui, vai começar. Gente, vai começar a corrida em 20 segundos. Tá todo mundo aqui. E Aê. vamos ver quem é o mais rápido nessa corrida. A velocidade é o máximo. Ó, se é a gente a apertar. Eu, né? é, ó, gente, ó, presta é atenção. Se a gente apertar ah. B, a gente fica. ganha um bust de velocidade, hein? Então no meio da corrida, vocês podem apertar B que vocês ganham um bust. Então, toma cuidado. Vai é, é Ah, eu não sei, eu não sei como funciona, gente Vai testar aqui agora. Eita, chega 5, 4, 3, 2, 1 e corre! Ele também chega, sim. tá valendo! Ô, Pedro. Mano, pra onde que é? Aí é pra lá! Aí errata a mim! Tem que seguir a linha! Tem que seguir a linha! Vai! Sim. Caraca! Uou. Uou. Uou, uou. Tô indo, tô indo, tô indo! Vai, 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 Só vai, que vai! É, vai. Que é, Ganhei? Você ganhou! Ah, eu fiquei segundo! Eu, eu fiquei sei. segundo! Mano! Eu não entendi! Por Será que não acabou a corrida? Será que a gente fez alguma coisa errada? Acabou, Pedro. Você foi o primeiro! Ai, eu não, não sei, eu não consigo ver. Ah, mas eu ganhei! Eu ganhei, eu ganhei eu sou mais veloz do que ele. Eu, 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 acho que o Paulo Pegou aqui terceiro. É, eu não peguei o waypoint. Eu, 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 eu peguei. não peguei o waypoint! Agora que eu tô indo! Ai, gente, eu sou muito bom! Não, aí eu, tenho, eu segundo, tenho que fazer uma revanche. E eu que e... nem terminei. <risos> Sério? <risos> Calma. Ai, vai, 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 vai. Termina, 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 termina. Tô chegando, gente. Será que eu consigo? Ai, caraca. Não, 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 consegui. Consegui, consegui. Uh, uh, eu tô esperando consegui. já aqui no Mano, novo, eu consegui aqui. Ah Tá, eu vou lá pro Peloton Star e vamos começar outra corrida. Porque eu não sabia que tinha que pegar o waypoint. Eu só fui reto. Eu não sei eu não peguei nada. Ó, tô voltando pra aí Mano, esse bush é muito legal, gente. Ô, Pedro, qual que é a tecla que aumenta a velocidade mesmo? É o B, é o B, é o B. Tá, eu tô indo pra corrida, eu tô indo pra corrida. Bora, oh, bora, bora. É, cheguei. Tô aí, tô aí, cheguei, aí. tô aqui já, tô aqui já, gente. Vem, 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 todo bora. mundo pra cá. Cheguei. Mano, já cheguei. Ah, vem pra cá, rápido. Acontece, para, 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 para não não. tá aqui já. Será que não vai começar esse bacana? Bacana, chega. Aí chegou. Bacate, vai. 13 segundos. Ai, bicho. Não, gente, pera. Ai, <laughs> vai começar. 9, é 8. A 8. 8. Ah. Será que o God Speed vai ficar fora? Eu acho que o God <laughs> Speed vai ficar fora. Gente, 5, vai. 4, aqui. 3, 2, 1. Um. Boa! Tá, agora eu vou ganhar isso aqui, hein. Agora eu vou ganhar em 3 a 1... Um. Começou. Uou. Aê, Boa. Eu não Pegou o waypoint. Boa. Aê. Aê. Boa, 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 vai, vai, flash. vai, Flash! Meu bem. nome é Pedro Allen e eu ganhei a corrida em primeiro ah, lugar! Ah, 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 <laughs> não, eu não peguei o Waypoint, era o que eu ganhado! <laughs> gente, mano. eu não peguei o primeiro Waypoint, velho! Ai, eu sentei no banquinho! Gente, Ai, a gente banquinho. tá muito bom, cara! Ah, vamos que na... tá banquinho! Eu tô na tá praça! Ah, eu tô aqui também, oi, gente! Tô sentado aqui descansando um pouco. Mano, eu tô aqui na pracinha, onde a gente terminou a corrida. Cara, que da hora, mano, que oh, da hora! Oi, oh, Pedro! Oi! Quem que que eu vi? Olha pra mim! Onde você tá? Olha pra trás! Ah, Se, tô eu tô vendo o pode... Ah, peraí, calma! Ah. Boa, virei o Barry Allen agora! Oxe, Barry Allen. Vai, vai, Boa, O Luiz ali, mano! O Luiz é professor Wells. Vai, Alex, peraí. Como é que, é que eu faço? Se você apertar <laughs> em alternate <laughs> ego! Alternate ego ali do lado, É só apertar ali. Ah, mano. Caraca, todo mundo voltou normal! Oi. Meu Deus! Oi. O Luiz uh. tá na cadeira de roda! Olha <laughs> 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 o Luiz ali na cadeira de roda, <laughs> gente, que legal! Ó, oh, eu acho que agora a gente devia fazer uma batalha dos Flash aqui. O que vocês acham? Fazer uma batalhinha. Uma batalha ou uma corrida, de novo? Não, uma batalha. Vamos fazer uma batalha. Chega aí, vem cá. Todo mundo batalha. me segue na velocidade mínima aí. Vamos fazer o seguinte: vamos aqui colocar na velocidade é, 61. 61 não, Ai, vai. Pedro, 46. Tô na, na velocidade 46. Cheguei todo mundo. 46, tá. todo mundo. Cê... Dá pra gente usar a velocidade, parte... beleza. Ah, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei, eu sei. Não, 61, vai, todo mundo, velocidade 61 e a gente vai fazer uma batalha aqui nessa pista. Não pode sair correndo, beleza? Vocês estão prontos? Ó, é o 3 e o 4 pra bater, tá, gente? O 3 solta raio e o 4 bate com um soquinho. Vamos ver quem é o, menor, o melhor flash aqui, hein? Quero saber. Vai. Não, vou na 46, porque eu sei que vai gente que vai correr, então, 46, hein, galera? 3, 2, 1... Tá valendo, tá valendo. Uou, Raio! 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 Ha, raio, yeah. RAI! Caraca, mano, é muito difícil acertar o raio! Toma! Toma! Vai! O Luiz tá cozinhando, gente! O Luiz tá cozinhando! Já, já vai! Gente! Boa! Sai! O Alex também! O Alex também! Vai, vai, vai! Vai, Alex, vai, Alex! Eu trabalho em equipe! Mano, tá, gente, vamos de novo. velocidade pro 16, vai! Velocidade pro 16! Velocidade pro 16! É, eu vou ficar, 16, eu vou ficar beleza! Na Sem velocidade nenhuma! Vai, Toma! Tá Toma, abacaxi! Toma, Cade. Não! Eu vou perder! Não, eu vou perder! Não, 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 não! Sai Toma, Para de me Toma bater! Alex. Ferrou! Eu não posso correr ah, rápido! Ai, eu errei o um raio! Nossa! Bo... Toma! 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 Matava Toma. Matava. Matava. Toma. Matava. Ferrou! <laughs> Corre, Alex! O Alex, vai, vai, o Alex tá não, Saiu, não pode correr, Jole! Manda ali! Vai, vai, Renan! Vai, Renan! Aleque, Alec! Vamos se juntar contra o Renan! O Renan tá cheio de vida! Não, vai! Não, não, não nem de vem, vem, assim. vem, nem vem! Vai, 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 vai! Ele tá cheio de vida! Boa! Sai, pode sair, sai! Cuidado, Renan! Vai, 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 vai! Ai! Ó, macaxe, não vai Vai! Vai, valeu! Mano, eu sou o melhor velocista aqui, então vou sair correndo aqui. Meu nome é Barry Allen. Ai, <laughs> Meu querido, você tava com pouca vida, eu já tava recuperando e eu sou esperto, fiquei quietinho. Se a pessoa fica me atrapalhando, não <laughs> tem problema nenhum, mas enfim, gente, muito da hora. Eu gostei muito dessa velocidade. A gente podia fazer mais uma corrida, hein? O que vocês acham? A gente podia fazer mais uma coisinha. A gente tem que voltar lá é, pro laboratório é tá? Lá, lá o laboratório. Agora tem que achar o laboratório. Deixa eu, deixa eu subir um prédio aqui, deixa eu subir. Eu vou subir aqui um prédio. Ah, que eu é Cadê? Aonde? Aqui, aqui, Achei! Atrás, atrás, atrás. Achei, achei, achei. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ai, tô aqui! Tô aqui, gente, cheguei! Tô aqui, e vocês? Tô esperando vocês. Ai, buguei! Aqui tá bem, tô aqui também, já tô esperando vocês. Cheguei, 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 tô aqui. E entrei na corrida, hein? Entrei na corrida. Já, já entrei. entrei, tô aqui. Tô tomando aqui. Foto só, o Luiz! Cadê o Luiz? Boa! Ah, Luiz, cadê começou, ah. começou, começou, começou a corrida, Luiz, infelizmente. Ah. Vamos lá! Começou! Lá. Boa! Eu vou ganhar isso aqui de novo, eu vou ganhar isso aqui de novo. Gente, vai, não vai, se esquece vai. do Bush, que... tem um Bushzinho de velocidade, tá? Ah, eu esqueci! Uh. Vai pra ah. onde rápido? Vai! Vai, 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 vai! vai. Passei! Não, eu passei o um Não! Ai, vai! Vou ganhar, vou Ai, não! Ai! Eu... eu fiquei em terceiro! Eu ganhei de você, Pedro! mano, Ai, que raiva! Revanche! Revanche, revanche! Vai, sobe o prédio! Perder de, novo, perder de novo? Tá achando o quê? É um eu vou ganhar isso aqui aí. agora! Vamos lá, vamos lá, ah, vamos aí, revanche! Foi isso aí. <laughs> Mano, subindo pelo prédio é muito, é muito da hora, gente. A gente fica pulando. Tá, cheguei na corrida. Tô aqui na corrida, hein, gente. Eu me, me perdi! Esputada, não. Eu e... me perdi tá então vai se só revanchar e barcatidão? Então? Esse, esse aí, esse aí! Tô chegando. Boa, boa, boa. Vai, vai, vai. <laughs> beleza, beleza. Vai. Cadê, cadê, cadê o. Falta o Luiz, falta o Luiz. O Luiz. Cadê você, Luiz? Vem, Luiz. Eu perdi, gente! Sobe o um prédio, perdi. gente! Sobe o um prédio rápido, gente! Sei! Ai, que um, vai começar! Três, oh, dois, um! Oh. Oh, oh, Começou! É oh. Vamos lá, meu nome é Pedro Allen. E agora, eu vou ganhar bagola, essa corrida! Uou! Uh, uing, Boa! Mano, uh, eu sempre começo em primeiro lugar, cara. Eu tô muito bem. Não, zero bush, Não, ladrão! Corre, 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 corre. Calma, calma, calma. Ai, vai, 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 vai. Ai, pera. Boa. E ganhei! Meu que ganhei em primeiro lugar, mano. E aí, Bacate? Ai, mas, meu eu Deus. Fiquei o último! Peço... Mano. Me o pessoal. Ai, eu tô andando pela água! <laughs> que da hora, eu tô andando pela água, Bacate! Ai, peraí! Oh. Mano, que louco! Eu fiquei em último! Nossa, Bacate, ah, o que aconteceu? Deus. Tá, vamos voltar. Ai, vou fazer uma revanche. Tô aqui já, tô aqui já, tô aqui já. Tô aqui. Já tô aqui. A revanche, a revanche? <laughs> Já é revanche de novo. Oi. É agora ou nada. Quem ganha, é, ganhou? É agora ou tá. nada. Revanche, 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 revanche da revanche. Revanche da revanche. Da revanche da revanche, tá, revanche, <laughs> da revanche. É, Eu preciso procurar esse lugar que eu não acho. Mano, Já tô aqui ai, já. Ai, Finalmente ai. a Renan chegou. Finalmente, vem, Renan, rápido. Cadê você? Vai, Aqui! Aí, o Renan chegou, Renan chegou, boa, boa, boa! Ih, o Alex gente, não vai chegar não hoje! não onde é que eu tava? Sério? Agora! eu não vou facilitar, não, hein, gente! Ah, você tá achando que eu vou, vou facilitar ah, também? Tá ah, eu sou Flash, meu querido! Ninguém vai facilitar nada aqui não! Tá, vamos ver agora, cara! Tomara que eu ganho em primeiro lugar! Mano, o Bush só. O Pedro. Pelo... Oi! Eu oh, <laughs> você tá querer. Você saiu sem querer? Não, não, não. Não, eu fui eu ah, fui. Ah, tá, fui. boa, boa. Mano, o Bush, pelo que eu percebi, gente, tá é só uma perla. vez. É só uma vez de Bush, tem que tomar cuidado. Vai, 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 vai. Eu vou ganhar! Eu vou ganhar, O <laughs> Renan foi. O quê? <laughs> o Renan foi reto, sumiu! Não, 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 fui outro, não foi e... aqui, ó. É, oh, é, é, não. não vale, o bacate tem anos de velocidade. Eu sou é, o mais rápido. Eu sou o bacate Speed. Mano, muito da hora, eu. gente. Ó, quem quiser jogar o um minigame, vou deixar nos comentários aí pra você poder Pedro, jogar com seus amigos, que é muito legal. O que, Luiz? Eu vou. Você voa? Como assim? Ah! Oh. Como assim? Você voa? Voa? Aí, <laughs> ó. Eu não sei onde você tá. Tem como voar? Ah, é porque não. você. Essa é pular de um prédio pro outro. Mano, é muito da hora. Ah, tá. eu pensei mano. que ela pode voar. É, mesmo. eu pensei que ela pode voar. Você vai ficar de boca aberta. Mas, mano. gente, você já passaram de seu prédio pro outro. É muito legal, velho. Pular assim de prédio pro outro mano, é muito da hora. Ô, é? Pedro. Oi. Ele remove o prédio com a ALZIO da série. Olha isso. Então, mano, muito da hora, gente. Muito louco mesmo. Se você quiser jogar com seu amigo, vou deixar o nome aí nos comentários, tá, gente? você. Jogar o Roblox é muito fácil e rápido. Você pode escolher qualquer personagem do Flash, até a Super Girl e tudo mais. E se vocês quiserem vídeos, a gente pode fazer um com a Super Girl Superman, entendeu? E a gente pode fazer corrida voando. Vai ser muito legal. Então, só você deixar bastante like, a gente chama todo mundo aí pra fazer essa corrida, beleza? E é isso, gente. Até amanhã, às 18 e às 8 horas, que eu posto três vídeos por dia. Pra quem não sabe de se inscreve no canal e ativa o sininho, que assim você vai receber notificação quando eu postar vídeo de novo. E eu vou finalizar aqui! Indo pra força de aceleração! Tchau, gente! Até amanhã!